ESI, Eletrônica, Informática e Tecnologia. No vídeo de hoje, vamos apresentar o raro e incrível Kit Color para impressora matricial de 9 agulhas Epson LX300. Um kit muito desejado dos fãs e colecionadores de informática antiga. Um item que impressionou até mesmo a nossa empresa, pois nem na época tínhamos visto um kit colorido desses. E ver uma impressora LX300 imprimir colorido é algo muito hipnótico e muito, mas muito retrô. Logo após a vinheta do canal, conheçam este kit fenomenal. ESIJMJG Computação Vintage, carregando o passado, processando o futuro. Salve, povo querido, conectadíssimo aí no canal da ESIJMJG Som e Imagem, o seu canal mais que especializado em eletrônica, tecnologia, informática e mundo vintage, sim senhor, um dos maiores canais de vintages do Brasil na categoria de som e informática. Sempre trazendo novidades aí. Este vídeo é um orgulho meu estar vindo aqui trazer esse vídeo para vocês. É uma realização pessoal, né? E particularmente também uma prestação de serviços que nós estamos trazendo aqui para todo o nosso público de colecionadores. Pela primeira vez, né, para mim, apresentando aqui um kit colorido para impressora matricial, a LX300, que são os modelos que a gente comercializa aqui. Nós só comercializamos LX300 aqui, tá bom? A gente tem outro modelo de impressora aí, mas não é colorida. A única impressora matricial colorida que existe aqui é a LX300, certo? Aqui no Brasil. Então, a gente tem outros modelos de impressoras, mas são importados, a gente não costuma trabalhar. Nós só trabalhamos com a LX300 e os kits coloridos também são da LX300. Não adianta a moda de vocês instalar esse kit aqui em outro modelo de impressora porque não vai funcionar. Precisa ser a LX300, tá certo? Bom, eu trabalho com informática desde 1987 e nunca na minha vida tinha visto uma impressora matricial colorida, tá? Muito menos imprimindo colorido. Essa vai ser a primeira vez aqui. Então, para mim, é uma novidade, né? É tanto um orgulho para trazer esse modelo aqui e esse kit para venda na nossa empresa, como também apresentar para vocês em primeira mão a impressora imprimindo em colorido, uma impressora matricial, que é algo bem interessante, bem raro de se ver, certo? Principalmente aqui no Brasil. Isso aí é algo que na Europa tem bastante, nos Estados Unidos também tem alguns modelos, mas no Brasil, principalmente nos anos 90, isso era algo raríssimo. Pouquíssimos, né, felizardos tinham condições de comprar uma impressora matricial e poucos ainda, muito poucos, comprar os kits coloridos aí para fazer as impressoras imprimir kit colorido. Gente, empresas, né, em geral não tinham impressoras matriciais coloridas porque é muito lento imprimir colorido com o kit colorido, certo? Então a matricial é uma impressora lenta, certo? Já é barulhenta. Imagina só você imprimir um documento colorido, então ia demorar demais. Então o pessoal não tinha impressora matricial colorida. Quem tinha impressora matricial colorida era estudantes e poucas empresas, né, que iam imprimir ali documentos, né, para reuniões e tal, fazer gráficos. O pessoal usava aí o kit color, certo? Afinal de contas, o que é o tal do bendito kit color que as impressoras matriciais teriam que ter para imprimir colorido? Assim como vocês, eu sempre fui curioso, nunca soube exatamente o que compunha o kit color.
para que a gente pudesse imprimir em colorido. Tá? Hoje eu trago para vocês aqui a magia sendo revelada, tá certo? É o Mr. M aqui dos vintages, né? E nós temos três componentes que estão dentro dessa caixa aqui, tá certo? Que compõem o kit color, tá certo? E eu vou estar mostrando para vocês agora aí. Então são três componentes. Sem eles você não tem como imprimir colorido, tá certo? Na sua impressora matricial. Então eu vou abrir a caixinha e vou trazer para vocês agora um por um para vocês saberem que componentes são esses que estão aí habilitando a impressão colorida para a nossa RX300. Vamos lá. Pois bem, então esse elemento que está aqui na minha mão é o elemento mais importante para que a impressora possa imprimir colorido, a impressora matricial possa imprimir colorido, tá certo? No caso da RX300, é esta peça que está aqui com esse formato que vocês estão vendo, tá certo? É um motor elétrico, uma chave e vários sensores, certo? É um acessório importante, porque sem ele a impressora não tem como escolher as cores, tá certo? Que estão na fita, tá bom? Então, esse sistema ele fica subindo e descendo, fazendo esse movimento aqui, para que a impressora selecione qual a faixa de cor que ela vai imprimir, tá certo? Então, obviamente, vocês já devem imaginar, tá? São quatro cores, o preto, o azul, o vermelho e o amarelo. Assim como as impressoras jato de tinta que você tem aí na sua casa, a impressora matricial é a mesma coisa. Ela tem que ter essas quatro cores, que a gente chama de cores primárias. Sem isso, não dá para imprimir colorido, tá certo? Então, esse aqui é o motor de seleção de cores, é uma peça importante, ele tem aqui um conector especial, ele tem que ser plugado eletronicamente na própria impressora, certo? A impressora vai mandar um sinal elétrico para cá para que esse sistema de seleção de cores possa selecionar a cor que a impressora vai imprimir, tá bom? Então, existe aqui um espaço, tá? Vou até virar aqui um pouquinho a impressora aqui, ó. Na RX300 a gente tem um espaço aqui, um vão, certo? E deixa eu ver se eu consigo aproximar um pouquinho mais a câmera ali também, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, ó. A gente tem aqui uma espécie de tampa. Bem aqui, tá? Essa tampinha a gente pode removê-la, certo? Puxar ela aqui. É um pouquinho chatinha de puxar, mas a gente consegue, tá bom? Eu tô usando aqui uma mão para poder gravar e outra mão aqui para poder manusear, tá certo? Então ela solta. Tá bom? E aqui a gente tem um encaixe elétrico, tá bom? Esse encaixe elétrico é justamente o encaixe do motor de seleção de cores, tá bom? Então a ideia é que esse conectorzinho que vocês estão vendo aqui encaixe ali, certo? Ele vai encaixar bem ali, tá? Com isso ele vai ficar eletricamente conectado no circuito eletrônico e a impressora vai poder mandar o sinal correspondente para que esse motor seja acionado e suba e desça, fazendo a seleção aí das quatro cores que a impressora precisa imprimir, tá bom? É muito fácil de encaixar e, inclusive, você pode encaixar ele de forma permanente, tá? A gente ainda está usando aqui uma fita preta, né? Ela não é colorida, é a fita padrão, tá certo? Mas não interessa, ela pode ser instalado esse dispositivo aqui a qualquer momento na sua impressora, mesmo estando ainda com o kit monocromático em curso, tá? Ela tem um encaixe aqui. Já padrãozinho, ó, ela encaixa direitinho aqui. A gente vai passar o fiozinho para lá, tá certo? E fazer esse movimento aqui, ó, já encaixou, tá bom? Agora é só vir aqui e plugar corretamente, né, este conectorzinho aqui. Pronto, já está conectado, tá bom? Por incrível que pareça, o sistema já está conectado, tá bom? É isso que precisa fazer. Então aqui é uma peça importante, é o motor de seleção de cores, né? É aqui que a impressora vai fazer a seleção de que cores que ela vai selecionar, tá? Agora, vamos continuar aí com mais dois itens importantíssimos do nosso kit color que eu vou trazer agora para vocês. Bom, o segundo item importantíssimo do nosso kit é este aqui, que é a fita colorida, é uma fita especial, né? Color Rainbow Cartridge, tá? Modelo específico para Epson, é modelo original, não é cópia pirata, certo? Não é equipamento genuíno, genuíno Epson, certo? E é uma fita bem especial porque ela é colorida, não é a fita monocromática que a gente está acostumado a usar, tá bom? Ela vem aqui
perfeitamente acondicionada, certo? Então, é uma fita bem grossa. Ela precisa ser grossa porque ela tem todas as cores que a gente precisa aí para imprimir, certo? Vou remover aqui, tá? Com cuidado. Então, esta aqui é a fita colorida, tá? Porque se a impressora tem que imprimir colorida, ela precisa ter tinta colorida. E a tinta, no caso da impressora matricial, é fornecida através da fita, certo? Então, aqui é uma fita com as quatro cores que eu falei para vocês. Ah, o preto também está incluso na fita. Por quê? Porque você vai ter que remover esse cartucho aqui, ó, essa fita aqui, ó, certo? Você tem que removê-la. Essa aqui é só preto. Tá? Que é o padrãozão aí que as impressoras matricial sempre tiveram. Tá? Então você vai remover esse equipamento aqui, certo? E vai fazer a instalação deste outro kit aqui, tá bom? Então esse sim é o cartucho colorido. Então ele tem o preto, o azul, o vermelho e o amarelo, que são as quatro cores primárias de uma impressora, o tal do CMYK. Né? Então é o preto, o ciano, magenta e o amarelo, tá certo? Então CMYK são as iniciais dessas cores que vocês estão vendo aqui. Então esse é um cartuchinho, né? Uma fitinha colorida, que tem que ser instalada ali para a gente poder habilitar o kit colorido, tá bom? Como instala? Bom, a gente tem que ligar a impressora, porque eu tive que desligá-la para poder plugar o conjunto ali, tá certo? Eu vou ligar a impressora aqui novamente, tá bom? Vou deixar ela aqui do jeitinho que ela tá. Vou desligar de novo. Ah, por que que você fez isso, cara? Para que o cabeçote dela fique aqui no meio, tá? Porque o cabeçote dela estava recolhido ali, então é um pouquinho difícil de instalar, certo? Então, aqui tem uma proteção, tá? Aqui vai ficar o cabeçote aqui embutido nesse carrinho aqui, tá certo? Para que ele possa orientar a fita. É importante que o cabeçote de impressão fique dentro desse conjuntinho aqui, tá certo? Você não pode instalar o cabeçote de impressão fora disso, tá bom? Porque o cabeçote de impressão vai ficar andando junto com esse kit aqui e ele vai esticar a fita, para a fita não ficar embolada ali no cabeçote, certo? Então, ele já tem aqui o tamanho certinho. É importante sempre prestar atenção para a fita não ficar fora, né? Ela tem que ficar bonitinha aqui dentro, né? Do cabeçote, certo? Então, a gente coloca aqui todas os encaixes, né? Ele já trava ali automaticamente, certo? A fita não pode ficar como tá aqui, ela tem que ficar direitinha, tá? Se a fita ficar ali emboladinha, né? Aí já não dá para imprimir legal, certo? Então aí a gente vai remover aqui novamente e fazer a seleção ali para que o kit colorido fique direitinho, tá? Pronto. Então, travou ali e aqui também tá travadinho. Pronto. Tá? Tem que travar os dois lados, minha gente. Se você não travar esse lado aqui, você não vai estar dando continuidade aqui com o kit color. O kit color tem que saber que a fita colorida foi instalada na impressora. Se você não travar direitinho os dois conjuntos, tá? O kit color não funciona. Porque ele não tem como saber, o sensor não sabe identificar se o cartucho é colorido ou preto e branco. Porque o cartucho preto e branco não aciona o colorido. Tá? E não aciona o sensor. Tá bom? Se tiver tudo certinho, eu posso ligar a impressora agora e vocês já vão ver um teste do motorzinho fazendo esse sinal aqui de subir e descer o cartucho. Vamos ver. Ah, agora sim! Perceberam? Na hora que eu liguei, toda vez que eu ligar a impressora e o kit color estiver instalado, ele vai fazer esse movimento de subir e descer só para testar, né, se o kit colorido está perfeitamente conectado. Tá bom? Isso encerra o segundo passo, né, da instalação, que é a fita colorida. Agora a impressora estaria pronta para imprimir, falta ainda um item importante, que é o terceiro item que eu vou estar comentando aqui já já. Bom, o terceiro e último item importante é apenas para sistemas Windows, como não deveria deixar de ser, um driver para impressão colorida. Windows Color Driver, certo? Próprio DLX300, tá? Então, esses três itens aqui que eu mostrei para vocês fazem parte daquele kit color que eu mostrei na caixinha, tá? A caixinha traz tudo isso.
o disco, né, o disquete com o driver, o cartucho, né, a fitinha colorida, tá certo? E o motorzinho, que é o driverzinho elétrico, que vai fazer ali a seleção, tá, de todas as cores que a gente tem. Este vídeo foi produzido por ESIJNJG Som e Imagem, Serviços Técnicos e Vídeo Produções, reunindo as duas melhores qualidades de um vídeo com técnica e inteligência. 2308-4673 www.esijnjg.com.br www.esijnjg.com